Aqui é shake trade, otário. Aqui você passa mal, porra. Fala pessoal, sou o Shake. Vamos para mais um vídeo de estudos aqui no Mini Índice no Dólar. Quem não é inscrito no nosso canal, inscreva-se no nosso canal. Já não esquece aí, deixa seu like. Compartilha aí com as pessoas que querem aprender mais aí sobre o mercado financeiro, sobre uma análise gráfica, análise técnica aí, simples, eficiente e que te traz bons lucros aí diariamente. Quem opera day trade, precisa aprender legal aí, sem uso de indicadores, nenhum indicador. Eu tenho um canal de materiais que eu vou deixar disponível aqui para vocês na descrição do vídeo. Só entrar no nosso grupo de estudos lá, é grátis, só entrar lá, estudar. Quem quer acompanhar a nossa sala de mercado com aulas, mercado rolando, só entrar no www.shaketrades.com.br. Quem me manda e-mail, muita gente mandando e-mail, sobre o presencial de São Paulo. Só entrar no site também, tem todas as informações lá. Antecipe-se, tá? Quem quer participar, muita gente fica de fora sempre, tá? Então, assim, se você antecipa, você vai participar. Entra lá e garante sua vaga lá, tá bom? E vamos aqui para o nosso estudo aqui. Começar aqui com o mini índice. O que a gente tem para o mini índice? Pode ter um preço aqui, ó, rompendo o topo aqui, seguindo a tendência de alta, tá? Rompendo o topo, seguindo a tendência de alta, tranquilo. Ou, se ele vinha a romper esse ponto aqui, voltar nesse ponto, ele pode vir buscar esse ponto e possivelmente também voltar a ganhar uma tendênciazinha de alta, tá? Mais ou menos isso aí que a gente tem pro mini índice. Após isso aqui, se a gente... vamos verificar aí que ele vai fazer nessa região, se ele volta buscar aqui ou se ele continua alta, tá? A expectativa aqui é de alta, tá alta forte, a expectativa é de alta forte pelos padrões aí que ele tem mostrado, mas tudo é possível, né? Tudo é possível aí, se ele acabar perdendo fundos aqui, a gente vai ter que fazer venda, mas por enquanto tudo é alta aí e a gente segue com ele, tá bom? Passar os pontos aqui para vocês, importantes. 106.240. 105.887. 105.514. 105.151. 104.769. 104.313. 104.518, 104.052 e o 103.522. Vamos verificar aí se ele vai abrir gapado aqui, qualquer coisa para baixo, mas por enquanto é só alta aí, tá bom? E vamos com ele, tá? Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar nesse ponto que ele se encontra aqui, a gente pode finalizar a operação aqui, ó, buscando esse ponto aqui, tá? Ele pode vir testar esse ponto aqui, mais ou menos esse ponto, tá? Voltar a buscar esse ponto aqui, lateralizar. Voltar a testar ainda abaixo aqui, tá? Ficar trabalhando nessa região aqui, tá? Trabalhando nessa região aqui. E depois voltar, lateralizar e voltar buscando, às vezes, até esse ponto aqui. Ou voltando, fazendo pullback nessa região aqui, ó. Tá, mais ou menos isso aí que a gente vai ter para ele. Se ele abrir gapado aqui, né? Se ele abrir gapado, pode ser que ele abra gapado aqui e fique acumulando essa região. Tá? Pode ser que ele fique acumulando essa região aqui, gapado. E a gente vai seguindo com ele aí nesses pontos, mais ou menos, tá? Nessa região aqui. A venda aí que a gente estava programada aí para chegar no ponto, faltou um pouco, né? A gente deu essa nossa venda aqui, né? Não chegou a finalizar esse ponto aqui hoje. Acumulou, rompeu. E veio e não terminou nossa operação que eu passei ontem nos vídeos aí, no vídeo de estudo. Né? Faltou um pedaço, então vamos aguardar aqui se ele dá o repique para testar. Ou se ele vem direto aqui e fica lateralizando aqui, só isso, tá bom? Vou passar os pontos aí para vocês. 42.01, 41.94, 41.83, 41.80. 41.74, 41.47,
4158 4170. Primeiro alvo 4143 4134 4127 e ponto de correção 4120. Tá bom? Esses pontos aí que a gente tem. E o 4093. Ok, pessoal? Amanhã a gente acompanha com vocês em EAD. Quem não é inscrito, inscreva-se no nosso grupo. Entre no grupo. Deixa os vídeos aí para vocês estarem facilitando a vida de vocês nas playlists todas definidas. Para quem está entrando agora. Tá, e vamos para cima, pessoal. Vamos estudar aqui. Pessoal aí que já está começando a pegar o jeito e aos poucos vocês vão conseguir. Tem que fazer direito, senão vocês vão jogar dinheiro fora, tá bom? Valeu, obrigado, até a próxima. Tem dedinho. Dedinho, dedinho, ainda tamo junto, ó. Curte e compartilha, ó lá. Você viu? Valeu, galera. Beijão. Valeu.